Oi, tudo bem? Tem vídeo novo chegando com mais conteúdos para você. Organize seu material e curta ao máximo a aula que vem por aí. Imagine uma caverna e em seu interior prisioneiros imobilizados, olhando apenas para a parede do fundo. Na frente da caverna, em um nível mais alto, existe um caminho por onde passam muitas pessoas conversando e carregando diversos objetos nos ombros ou sobre a cabeça. Enquanto isso, uma chama, eternamente acesa, do lado de fora, projeta no fundo da caverna as sombras dos objetos que essas pessoas carregam. Os prisioneiros imaginam que as sombras projetadas são as coisas em si, acreditando ainda que as vozes ouvidas pertençam a elas. Um dia, com muita dificuldade, um prisioneiro sai da caverna e conhece a realidade do mundo exterior. Então, ele volta à caverna, mas não consegue convencer os demais sobre a existência de outra realidade, muito melhor, do lado de fora, sendo perseguido por eles. Platão afirmava que, tal como o prisioneiro que sai da caverna, contempla a verdade e procura esclarecer os demais prisioneiros, assim seria o filósofo. Este deveria se afastar do mundo sensível, marcado pelos sentidos e pelas opiniões, em busca do mundo inteligível, onde contemplaria o bem e a verdade. Em seguida,
ele deveria orientar os demais cidadãos. Portanto, seu papel seria, ao mesmo tempo, intelectual, político e pedagógico. No entanto, a atitude de sair da caverna poderia ser vista como afronta aos demais, acostumados ao mundo das aparências. Esse conflito poderia resultar até mesmo na morte dos que se libertaram da caverna e contemplaram a verdade. Dessa maneira, Platão utilizou sua alegoria para criticar a condenação de Sócrates à morte, ocorrida em Atenas. Afinal, de fora da caverna, Sócrates havia conduzido muitos jovens a refletirem criticamente sobre o mundo que o cercava, mas acabou sendo condenado como alguém que os corrompia. Curtiram o conteúdo? Espero que vocês tenham aproveitado ao máximo a aula de hoje. Estou produzindo novos conteúdos e, em caso de dúvida, não esqueça de acessar o chat. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau!